Salve, salve família Toma Milhões, hein? Você que tem Honda, pega essa dica que tá bacana pra você. Você já fez a regulagem de válvula do seu carro? O que é isso? Aqui é uma CRV, é removida aqui a tampa de válvula. E essa parte aqui, ó, é a parte das válvulas. Aqui é de admissão e aqui é de escape. E tem que ser feita essa regulagem de válvula a cada 40 mil quilômetros rodados. Por quê? Uma válvula folgada vai fazer barulho e o carro perde desempenho. E ela apertada demais, alto consumo de combustível. Então, com calibre de lâmina, o que é feito? Aqui o parafuso, ó, ele folga a porca e coloca o calibre de lâmina, né? E ele vai apertar aqui, ó, onde com a chave de fenda, para ver a regulagem, para fazer o ajuste. Geralmente na parte de admissão é utilizado um calibre de 20 e na parte de escape 0,25, admissão 0,20 e escape 0,25. Tem que ser feita essa regulagem com o carro frio, porque o carro quente, as peças elas se dilatam. Então você vai fazer uma regulagem agora e quando o carro esfriar, você vai ter uma medida, um ajuste errado. Então o que é que tem que ser feito? Você leva seu carro no profissional, geralmente entre as 17 e 18 horas, deixa seu carro lá e pega no outro dia, meio-dia. Por quê? O carro vai ficar a noite toda esfriando, no outro dia de manhã vai ser feito esse ajuste para o carro ficar perfeito. Lembrando que toda vez que você for fazer esse tipo de ajuste, seria muito bom você fazer o quê? Já comprar a junta da tampa de válvula, que é baratinho, porque ela resseca. Nesse caso aqui, lamentável, o cliente ele só está completando o óleo, né? Não está trocando, né? Acha que Honda e Toyota é indestrutível e pode fazer o que quer, né? O cara tem uma máquina, mas cuidado zero, né? Então aqui foi feita essa regulagem, o cliente vai perceber agora um bom desempenho, né? E como algumas ela estava presa, alto consumo de combustível. Fica essa simples dica para você.